escravos para fazerem o trabalho sujo.
telefone público começou a tocar. Sim? Bixby. Pra você, tanto faz. Aqui é Alfred Woodley. Posso lhe dar o nome do seu inimigo? Vim agora ao edifício Asgard. Estamos à sua espera. Woodley estava esperando por mim na escada do velho edifício. Sr. Bailey, vamos entrar. Eles estão ansiosos para conversar. Eles? Apesar do que todos dizem, este edifício, na verdade, é 2 anos mais antigo que a prefeitura. Portanto, o mais velho edifício municipal ainda em uso por aqui, aos pés da ponte do Brooklyn. Não brinca. O velho brincava de guia turístico enquanto me levava através de um saguão escuro e abandonado. As respostas que eu estava procurando estavam logo adiante. Sr. Bailey, gostaria de apresentá-lo aos meus colegas naquilo que chamamos Círculo Interior. Você andou assistindo muito o Arquivo X. Você viu os arquivos sobre o Projeto Valhalla? Podemos completar os dados, fornecer as informações que faltam aos arquivos. Estivemos envolvidos nas primeiras fases do projeto durante a Guerra do Golfo. Vamos direto ao ponto. Gostaríamos muito de tornar isto público, mas estamos de mãos atadas. Seu nome era Nicole Horn, a figura-chave do Projeto Valhalla. Quando a verba acabou, ela simplesmente se recusou a desistir. Ela sabia exatamente o que tinha nas mãos. Nicole Horn é a presidenta da corporação Aesir. Tem mais da metade da cidade no bolso. O que vou lhe pedir agora deve ser mantido em sigilo. Se você contar alguém sobre nós, negaremos qualquer conhecimento. Precisamos que você elimine Horn. Depois podemos proteger e fazer com que todas as acusações desapareçam. Era deixa para que os assassinos de aluguel chutassem as portas e entrassem. Era um espetáculo impressionante, mas eu havia decidido sair cedo. Era uma queda de apenas 1 andar, sorte minha.